Olá, quero cumprimentar todos vocês e agradecer pelo convite de estar virtualmente aqui. Me chamo Roseli, sou formanda de 2019 em Tecnóloga em Gestão Hospitalar pela Faculdade Inspirar. O objetivo é descrever para vocês a minha trajetória após a formação. Atualmente sou colaboradora do Grupo Marista, atuo há 16 anos na área de enfermagem e instrumentação cirúrgica. Então, quando eu me formei, minhas expectativas se dividiam entre a realização e a insegurança de ingressar no mercado profissional. Será que eu estaria preparada para a prática? Então, o meu ponto negativo é que a minha experiência era totalmente voltada à assistência. E o ponto positivo é que a teoria já observava no meu dia a dia pelos meus gestores. Então, a partir da minha formação, eu já comecei a entregar currículo, participei de sites profissionais como LinkedIn, fiz 2 processos seletivos, passei, mas aí veio a pandemia e acabou pausando. E fui também afastada pelo Grupo Marista por ser imunossuprimida e fazer parte do grupo de risco. Então, a partir daí, eu voltei a fazer algumas coisas que durante a minha formação como técnica de enfermagem eu deixei de lado, como Excel, inglês, e isso durante o processo seletivo era os itens mais requisitados. Então, nesse tempo, eu peguei para adquirir mais conhecimento, então fiz esses cursos. Também fiz pesquisas, onde me rendeu 7 artigos entre congressos, conferência e 3 capítulos de livro. Então, comecei a fazer 3 pós-graduações, me formo em dezembro e abri uma saboaria também e perfumaria. Trabalho como microempreendedora, então coloco na prática esses 3 anos que tive de teoria, estou usando bastante todo esse conteúdo. Então a dica que eu dou para vocês é que vocês aproveitem os profissionais, esses professores que estão com vocês, que são atuantes. Hoje, durante o curso, eu tive o apoio deles, hoje ainda tenho, muitas vezes procuro opiniões. E sejam curiosos, pesquisem, busquem conhecimento na área de gestão de pessoas, trabalho em equipe, Excel, inglês e busquem bastante todo o conhecimento, nada é perdido. E o meu objetivo a partir de dezembro é trabalhar na docência, que uma das minhas pós-graduações é docência na área de saúde, na ciência na área de saúde, e continuar com a minha saboaria. Então, desejo aí, espero que tenha ajudado um pouquinho aí na trajetória de vocês também aí dentro da faculdade. E agradeço por tudo e boa trajetória para vocês.